uso de substância proibida na fabricação de mamadeiras está na mira do Inmetro. Judiciário gaúcho leva projeto de redução da violência doméstica para comunidades carentes da capital. Com a proximidade das festas de final de ano, autoridades públicas alertam para riscos do consumo excessivo de álcool. Sítio arqueológico das Missões receberá investimentos para melhorar atendimento a turistas. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Boa noite. O Instituto de Meteorologia e Tecnologia abriu uma consulta pública para aperfeiçoar e rever as normas de fabricação e venda de mamadeiras no país. O que está sendo avaliado é a forma de demonstrar que os produtos atendem aos critérios definidos pela Anvisa, entre eles a proibição do uso do bisfenol A na composição das mamadeiras. O bisfenol é usado na fabricação de produtos plásticos como potes, escovas de dente e no revestimento interno de latas. Desde 2011, está proibido o uso dessa substância na fabricação das mamadeiras nacionais ou importadas. Isso porque quando o plástico é aquecido ou resfriado, ele pode liberar moléculas do bisfenol A, substância que causa riscos à saúde das crianças. É um plástico bem diferente dos plásticos que a gente costumava ter. Pode notar que são mamadeiras bem mais resistentes, pode aquecer, que não vai ter problema de soltar impurezas, né? Não vai ter esse problema de, por exemplo, aquecer e ele vira entortar, qualquer coisa, né? Como fazia antigamente, ou largar impurezas. Então, eles são próprios para isso, são testados, né? A proibição do uso do bisfenol foi determinada pela Anvisa, mas quem é responsável por atestar e também fiscalizar a qualidade e a segurança do produto é o Inmetro. Identificando essa proibição, melhorou a legislação, tornou também possível ensaios para constatar a presença do bisfenol nas mamadeiras. Se existir, ela vai ser proibida a comercialização, não vai ganhar o selo do Inmetro. Tem que ter a marca do Inmetro na hora da compra. Se não comprar, vai ter um risco, ainda vai levar um produto, vai levar um problema de saúde para essa criança. Procurando aperfeiçoar o regulamento para a fabricação e venda de mamadeiras, o Inmetro disponibilizou em consulta pública uma proposta de revisão dos requisitos de conformidade destes produtos. Depois de 60 dias, um texto final será elaborado e publicado em 2014. E após essa divulgação, os fabricantes terão 12 meses para cumprir as determinações. Com o objetivo de informar a população sobre a Lei Maria da Penha e prevenir a violência doméstica contra a mulher, o Poder Judiciário promove palestras em escolas e centros comunitários de Porto Alegre. O que fazer quando a briga de um casal vai assumindo contorno violento? Deixar que eles se entendam, né? O negócio é ligar para os órgãos aí responsáveis para resolver a situação. Ele estava agredindo a esposa. Aí não tem como a gente agarrar e deixar, né? Deixou de ser um problema privado para ser um problema público. É um problema muito sério que merece muita atenção. Em Porto Alegre, 20 mil casos de violência doméstica contra a mulher tramitam na justiça. Na maioria das vezes, os agressores têm o mesmo perfil. Se relacionam bem com vizinhos, com colegas de trabalho, mas em casa têm comportamento agressivo com suas parceiras. Ela é uma agressão diferente, é um outro tipo de violência. Então, acontece muitos dos homens levarem muitas testemunhas, né, nos processos para provar que ele é. Não, mas lá no ambiente de trabalho ele é um ótimo colega, ele é um ótimo funcionário, né, ele é um ótimo vizinho. Então, as aparências para as outras pessoas fora da família são bem diferentes daquela situação que acaba aquela família vivenciando em casa, né? A juíza faz parte de um projeto do Judiciário Gaúcho que vai até as comunidades para explicar como funciona a Lei Maria da Penha. O homem que bate na mulher machuca toda a família. Meu pai, quando bebia, quando eu era pequena, ele bebia e batia na minha mãe. Batia em nós também. E nessa época nós não tínhamos a ajuda da Lei Maria da Penha. Hoje em dia ele se trata da bebida e não faz mais isso. Meu padrasto bate na minha mãe, ele tira o dinheiro dela, ele faz de tudo com ela. Humilha, xinga, briga. E não adianta
denunciar que ela vai e protege ele. Assim a gente vai transformando aquele pensamento, aquela ideia, não só dos homens, mas também das mulheres. Porque muitas vezes a violência acaba se repetindo porque a mulher, ao longo de todos esses séculos, sempre achou que ela, depois que casava, depois que exercia aquele papel de esposa, de companheira, ela tinha que se submeter àquele tipo de comportamento do homem, né, machista, daquele homem que se acha que é dono, que é proprietário daquela mulher. E entre as principais causas da violência doméstica no Brasil está o consumo de bebidas alcoólicas. Um hábito que, segundo o IBGE, começa cada vez mais cedo, já na pré-adolescência, e tem relação também com os índices elevados de homicídios e mortes no trânsito. Pois para tentar estancar este problema, uma audiência pública na capital reuniu especialistas e autoridades de segurança. Só nas estradas federais e estaduais gaúchas, 1.800 motoristas foram detidos por embriaguez entre janeiro e novembro de 2013. Chegada às festas de final de ano, este número tende a aumentar. Por isso, a preocupação do poder público em debater o assunto. A ideia inicial é modificar a legislação. Vai ser debatido exatamente o custo social que o álcool causa, né? E nós sabemos que não é um custo baixo. Ele é um custo alto porque impacta no sistema de saúde. Existe todo um grande impacto na sociedade, que é tudo ônus e custos, e que a indústria que fabrica o álcool tem ficado com lucro e nossa sociedade com a conta. Não é novidade que álcool e direção formam uma química perigosa, que provoca mais do que acidentes de trânsito. Os danos atingem outras esferas. 80% da violência familiar, né, o autor está embriagado. Em torno de 40% dos homicídios que são praticados são também em decorrência. Ou pelo autor, ou também 37% a vítima estava alcoolizada. Dentro deste cenário, o mais preocupante é o consumo que os jovens fazem do álcool. Segundo uma pesquisa recente realizada pelo IBGE, no Brasil se começa a beber por volta dos 12 anos de idade. Quanto mais cedo o jovem se envolve com o consumo de bebida alcoólica, mais suscetível ele estará no futuro para desenvolver dependência do álcool. E indireto, quanto mais cedo ele começa a experimentar álcool, mais cedo ele fica apetente pela experimentação de outras drogas. Dificultar o consumo e trazer mais consciência para a sociedade. Uma das medidas é proibir a venda de bebidas alcoólicas entre 11 horas da noite e 5 da manhã. A outra é vetar a propaganda publicitária em meios de comunicação. Ou nós encaramos seriamente o problema do álcool, proibindo a publicidade dele, ou nós vamos estar dando volta no poste, não é? Quer dizer, ou se faz a coisa que deu certo com o tabaco, ou nós vamos estar cada segunda-feira lamentando as nossas mortes. O consumo de álcool torna-se um problema mais preocupante neste período de festas de final de ano e férias. Para conscientizar motoristas com o objetivo de tornar o trânsito menos violento, a EPTC vem realizando ações educativas na capital. Há 14 anos, existem campanhas educativas de conscientização para um trânsito seguro realizadas pela EPTC. E nos últimos 3 anos, elas se intensificam nesta época. Na campanha, uma esquete teatral demonstra os riscos para motoristas que não respeitam normas. Se a gente não tiver o mínimo de consciência e responsabilidade no trânsito, a gente pode gerar, então, um risco de dano. E esse risco pode ser comigo ou pode ser um terceiro que está ali na via pública sem ter nada a ver com a situação que eu acabo me envolvendo. Mesmo com ações educativas até agora, neste ano, teve um aumento de 16% de vítimas fatais em Porto Alegre em relação ao mesmo período do ano passado. O número de mortos passou de 105 para 122. Os dados são da EPTC e revelam ainda que apenas no mês de novembro reduziu o número de feridos. Em 2012, eram 760 e neste ano, 699. Outro dado desse mesmo mês é que diminuiu o número de acidentes. Eram 2.060 ante 1.791 registrados no mesmo período.
muitas vezes, quando a gente fala no acidente, a gente fala de um número, mas atrás desse número existe todos, né, uma série de fatores que a gente deve levar em consideração, porque não é só a vítima do acidente de trânsito, e sim toda uma cadeia, digamos assim, no qual ele está inserida, como, por exemplo, família, emprego e a sociedade como um todo, é que acaba gerando, né, esse risco de dano. A ação educativa chamou a atenção deste norte-americano radicado no Brasil há 40 anos. Ele saiu de moto do Rio de Janeiro há mais de um mês, com destino à Argentina. A maior parte desses novos motoristas não tem o mínimo preparo. O nego anda em alta velocidade, grudado na paralama do outro, sabe? Isso é um perigo. Esse povo não sabe dirigir, cara. E no exterior, no mundo inteiro, o Brasil tem fama de ter os piores motoristas do mundo. Os agentes da EPTC também dão dicas de segurança no trânsito. Para mim não impactou muito, mas eu acho que é válido. É final do ano, tem muita gente viajando, então é uma maneira de chamar a atenção. Assista no próximo bloco. Sítio arqueológico das Missões vai ser revitalizado para qualificar atendimento a turistas.